E aí galera, começando mais um vídeo aí, dessa vez vamos jogar o Mortal Kombat vs DC. Quem já jogou esse jogo aí dá aquela comentada, quem não for inscrito se inscreve no canal e deixa o dedo no like aí, compartilha o canal com os amigos, né? Fizemos uma live lá no Itapomba desse Mortal aqui e foi bacana, mas é a primeira vez aqui neste canal, beleza? Vamos lá. Tudo certo? Bora lá. Logo cedo, né? É hoje, hein? É hoje, hein? Vai fazer mais um desenho aí do Lion Fashion Hair, né? Eu fiz um post aí na própria comunidade do YouTube. Mario ou Sonic? Comenta aí, não sei se esse vídeo vai sair antes também. One Player Arcade. Ah, tem o Storm Mode ali também. Depois a gente joga na live Storm Mode. Vamos com Flash. Eu gostei de jogar com Flash. Misturado, né? O Raiden. Tá quente. É que tá mó frio, não sei se tá frio aí na região de vocês, mas aqui tá frio. Faltou soltar um churrasco lá, cara. Sai daí, ó. Espero não ficar perdendo muito lá. Fiquei quase uma hora. Mano, muito legal, muito legal. O pessoal tá falando, não, melhor Mortal 9, não sei o que. Não é questão do Mortal, é legal de estar tá jogando com os caras aqui, né? Da Liga da Justiça aqui, né? Da hora. Mais um. Já era. Mais porrada? Foi. Vamos lá. Ixi. Defendeu. Ixi. Contra mim agora. Pera aí. Travou aqui o computador. É delay, né? Sai daí, ó. Opa, vou perder uma mesmo? Não, rapaz, não, rapaz. Olha o cara. Ixi, perdi.
ciladão. Vamos lá. É o Flash, rapaz. Então é assim, então. Ué, olha, mano. Mais um. Acho que vai recuperando. Pensei que tava recuperando o sangue dele. Ó, tô destruído, Flash. Vamos lá, o Lex Luthor. Nossa, quase a metade ainda. Opa. Mais um voador, mais um. Eu apertei o mesmo botão que ele, que burro. Dá zero pra ele. Ah, é assim então. Scorpion apelando. Assim, voador e gancho. Toma. Aí, toma. Lanterna. Opa. Opa. Sai daí. Toma. Oh. Mais um. Ah, dá pra dar uma sequência aqui, ó. Nunca nem vi. Mais um. Toma. The Flash wins. Fight.
Oh não, rapaz. Nossa. Opa. Opa. Mais um a defender. Sai daí, ó. Jogo daorinha. Mas não tenho muita prática não, mano. Mortal não é muito meu forte, né? Bem no final o cara me pega. Sai daí. Olha. Ciladão. Mais um. Opa. Não. Deu range. Stunner. Foi. Sai daí, esse ladão. Opa! Não! Não! Dando certo. Aí, toma. Deu certo esse corpo e ninguém era pra ter escolhido ele. Que dana. Isso é uma apelação. Olha, pelão.
Nem sei o que que eu fiz. Opa, só mais um. Toma outro gancho. Deu um counter ali. Agora para o Shao Kahn. Vamos lá. Né? Vamos deixar um pouquinho. Aí vai agora. Aí, mano. Nunca mais, mano. Puxa, começou bem. Mais um. Que sorte, mano. Olha o meu sangue. Olha, não deu certo. Por aí. Toma. Até que fim, né, mano? Beleza, então é isso aí, galera.
né? Mortal Kombat versus DC. Olha lá, abriu alguma coisa ali. Ah não, é lá, abriu um troféu. Então, é nóis! E abraço!